Pessoal da Sigma, estou aqui para apresentar hoje para vocês uma novidade. Uma novidade para quem tem TriCaster ou TriCaster, como preferirem. O TriCaster, permitam-me chamá-lo assim, o TriCaster, ele, especificamente falando de GC, ele tem dois layers de DSK, tem dois layers de GC. Então, é um pouco limitado em termos de camadas de GC, especialmente se você usa um picture-in-picture ou alguma outra coisa, você já está matando um canal de DSK. Então, só para exemplificar, eu estou aqui com o TriCaster, eu vou usar dois canais, tá? Estou operando no TriCaster, vamos usar dois canais de GC. Olha só, eu vou mandar o GC número 1, tá? E o GC número 2, tá? Isso é o meu limite. Nesses canais, eu usei DSK1 e DSK2, nesses DSK1 ou 2 eu também poderia colocar uma câmera, poderia fazer alguma coisa, já mataria um dos meus canais, né? Então, estou aqui para apresentar para vocês uma solução para ultrapassar essa limitação, tá? Vamos para uma solução para ultrapassar essa limitação, que vem a ser o CG5, tá? É o CG5 Net HD. Ele foi feito para usar via o recurso NET do TriCaster, tá? Você faz ele via NET. E a grande novidade é que ele não é só limitado a dois layers. Você tem inúmeros layers. São inúmeros. Eu não vou falar infinitos, mas são inúmeros layers. Você pode pôr RAW, CRAW, além dos stills, RAW, CRAW, vídeo. Você pode, isso tudo junto, tá? Você pode mesclar tudo junto. Você pode linká-lo com Excel. Então, são muitas, muitas coisas. Então, para isso, simplesmente, ele tem que ser colocado num computador à parte e via IP, via recurso NET. Igual você trabalha com o IVGA, você usa ele aqui. Vamos mostrar aqui para vocês. Olha só, primeiro eu vou tirar esses dois GCs, eu não quero mais esses dois GCs, eu vou usar apenas um DSK, e esse único DSK, ele vai ser suficiente para eu trabalhar. Eu vou usar apenas o NET1, pronto, já estou com o CG5 no ar, já mostro a interface dele. Deixa eu chamar um projetinho que eu já tenho ele pronto. Tem algumas páginas prontas, deixa ele carregar. E já vamos mostrar para vocês a interface. Deixa eu mostrar a interface para vocês aqui. Ó. Olha só. Essa é a interface do CG5. Para vocês terem uma noção, olha só. Aqui eu carrego as minhas páginas, eu tenho algumas já prontas para vocês. O meu controle é por aqui. Eu tenho inúmeras maneiras de... eu posso carregar vídeos por essa janela aqui, ou quaisquer caracteres que eu queira mandar por atalho. Eu tenho uma lista, tá, de 12 atalhos que eu posso armazenar quaisquer coisas, quaisquer GCs, tá? Nessa lista pode ter vídeo, pode ter logo, pode ter qualquer coisa, tá? Então são 12. Muito bem. Então, voltando aqui para a interface, vamos começar a mandar GC. O meu primeiro GC vai ser um GCzinho. Eu vou colocar em picture in picture a interface do CG5. Vai ficar mais fácil vocês notarem o que eu estou fazendo. Vamos lá. Muito bem.
nosso primeiro, vamos mandar um primeiro GC, um GC em steel. Né? Olha só, aqui, um GC em steel. Tá? Vamos mandar de novo? Vamos tirar ele do ar. Tira do ar. Vamos fazer ele entrar bonitinho. Ele entrou. Quero entrar com um movimento bonitinho que a gente programou para que ele fizesse. Ó. Então está aqui um primeiro GC. Tá? Vocês estão vendo aqui embaixo, né? Esse primeiro GCzinho. Mas dá para fazer muito mais. Por exemplo, eu, além dos GCs em steel, com esses efeitos de entrada ou não, eu posso ter um logo que se sobrepõe, um logo do canal, por exemplo. Eu posso ter uma vinheta, tá? Por exemplo, uma vinheta da Sigma. Eu vou pegar aqui, vamos inserir uma vinheta da Sigma. Olha só. Vai aparecer no canto superior direito do vídeo. Tá? Olha lá. Sigma. Isso, bonitinho. Vai ficar em loop. Vamos deixá-la em loop. O logo do canal, tá? Vai ser um logo da Sigma. Improvisamos aqui um logo da Sigma, tá? Vamos mandá-lo pro ar, ó. Tá ali. Ali do lado, tá? Olha só. Vai aparecer e desaparecer no canto inferior direito. Está contrastando um pouquinho com o GC anterior aí, tá? Nós já vamos tirar o GC, olha só, tiramos, essa aí é a marca d'água, tá? Vamos refazer esse logo para ficar um pouquinho mais para cima, ok? Então, vamos lá, deixa eu achar o meu logo, vamos colocar o logo um pouquinho para cima, a minha marca d'água, aqui está um pouco para cima, vamos salvar com o template. Vamos jogar um logo, tá? Então temos o logo, temos um GC animado, temos o logo e vamos mandar mais um GC para o ar, aqui, com efeito. Olha cá, bacaninha. Então, logo, vai contando aí, ó. Temos um, dois, três canais. E você pode colocar mais coisas em movimento, ó. Quero colocar um vídeo em movimento. Vamos colocar um videozinho em movimento aqui, ó. Espera aí. Um mundinho aqui, ó. Olha, um aveizinho em movimento, ó. Aqui do ladinho, ó. Aqui do lado, tá? São infinitos layers. Quer dizer, vamos melhorando. São muitos layers. Eu ainda não cheguei a um limite. Isso vai depender muito da máquina, vai depender muito. Isso vai depender muito da rede. Eu estou numa rede 100 mega aqui. Se for uma rede giga, você vai ter muito mais condições de colocar ainda mais layers. Vamos cortar aqui pro meu. Pro meu NET 2. Vamos fazer agora um GC rolando em um roll. Só que esse roll, o que eu quero? Eu quero esse roll rodando só num pequeno espaço aí, tá? Eu quero que ele comece a rodar mais ou menos acima desse GC, tá? Daqui para cima, vamos estipular uma região. Só, deixa eu já tenho uma página pré-determinada aqui. E eu estou mostrando aqui, ó, ele vai rolar só nessa região aqui, ó, essa região amarela, ó. Não sei se vai ficar boa no vídeo. Ó. Só aqui, ó, eu determinei que vai rodar somente neste meio aqui, tá ok? Então vamos mandar isso aqui lá para a posição 12, certo? E vamos ver rolando, ó. Vamos lá, vamos mandar para o ar, deixa eu cortar para mim de novo aqui e vamos ver isso funcionar agora, tá? Vamos lá, o GC rolando, olha lá, somente na região que eu determinei, legal? Ó.
Vamos colocar o GC que estava lá embaixo para ver que ele vai rodar bonitinho. E mais um. Olha só. Eu poderia ainda colocar um crawl, colocar mais vídeos, ó. Vamos colocar mais vídeos aqui no meio. Olha só. Ó, um vídeo. O GC vai ficar rodando. São muitas possibilidades aí de combinação. Então, veja bem, com um CG5 HD você gasta um canal NET e você consegue fazer tudo isso. Ainda tem muito mais coisa que eu poderia falar para você. Eu vou deixar isso mais para um treinamento. Nós vamos fazer até um webinar falando um pouco melhor de GC, de Live Text, e vamos dar uma ênfase nesse CG5 também. Mas eu teria muito mais coisas para mostrar aqui, ó. Ele tem plugins aqui como, bom, já mostrei para vocês, ó, a inserção de logo, relógio, né? Acabei nem mostrando o relógio. Vamos mostrar um reloginho para vocês aí, né? Vamos mostrar um reloginho para vocês, tá? Aqui, ó, já apareceu um reloginho. Vamos cortar, corta para mim, ó, um reloginho aqui no canto. Tá? Timer, além do relógio. Relógio, timer, ó, contador regressivo, tudo isso junto, tá? Você pode fazer absolutamente tudo isso junto, entendeu? Tá? Então, são muitas coisas. Então, voltando aqui para mais alguns detalhes que nem deu tempo de mostrar e nem era o objetivo. Vamos mostrar aqui, olha só. Vamos tirar esse GC. Eu poderia ainda mostrar para vocês, ó, logo, inserção de logo, já mostrei, relógio, temperatura, timer, que é o contador. Tem um vídeo convert aqui, você manda sequência de TGA e transforma em vídeo, em alfa para você. Um playlist que é muito legal. Esse playlist você pode programar inserções automáticas. Plugin para esporte, conexão com Excel. Você pode ter uma planilha Excel, você atualiza a planilha Excel, ele atualiza aqui. Muito interessante. E muito mais. Tem um plugin para mídias sociais. Enfim, o CG5 é uma alternativa muito legal para você que tem o TriCaster e esbarrava nessas limitações. Vamos tirar esses. Esbarrava nessas limitações de GC, né? Deixa eu tirei, tirei, tirei. Vamos tirar, vamos deixar só o nosso logo. Pronto, o logo e o. Tá? Vocês têm a possibilidade de aquisição de um programa desse, você vai ter layers ilimitados para trabalhar com o TriCaster. Por hoje é isso que eu queria mostrar para vocês, essa grande novidade que a gente está começando a trabalhar. O CG5, ele trabalhamos há muito tempo com ele, em termos assim de físico, né? A máquina geradora de caractere físico que entra na mesa via DSK, etc. É o mesmo, você que já tem o CG5, é o mesmo. Porém, agora, para NET. Tá? Então, é muito simples aí para quem tem TriCaster, não penso em nada melhor. Valor muito atrativo para que você tenha tudo isso que eu mostrei. Fique ligado nas nossas dicas. E em breve vamos fazer aí um webinar falando de dicas de operação do TriCaster. Dentre elas, a criação de templates, a utilização de GC do TriCaster, o GC do Live Text, o CG5, cenários virtuais. Aguarda em breve. Até o próximo.